canal. Vou começar o vídeo aqui, o bike vlog. Entendeu, galera? Vamos lá então, né? Pera aí, deixa eu dar uma limpadinha aqui na câmera. Pronto. Agora tá melhor. Vamos lá então, vamos lá. Vamos lá então, galera. Vamos lá. Bora. Bora lá então, galera. Primeiro bike vlog aqui do canal. Nós vamos fazer aqui, ó. Vamos lá então, ó. Por aí, galera. Que eu errei que deu ruim esse grau aqui. Deu bosta esse grau aqui. Não, olha aqui pra mim. Mano, é que na câmera não dá pra ver, mas eu tô muito estranho. Olha aqui. Deu errado esse grau aqui, velho. Então, galera, aqui, ó. Esse grau vocês viram. Vamos lá então, vamos lá. Vamos lá então. Vamos lá então, rapidão. 30 elásticos. Fora aquelas fitas de roupa aqui, tá ligado? Aí nós vai, mano, não tô vendo nada. Só o grau, ó. Tô conseguindo ver só isso. Conseguindo ver só meus graus aqui. Vamos lá, Vicky, você consegue dominar. Ó, o cara. Quase, hein? Vamos lá, galera. Vamos lá gravar então, continuar, né? Vamos lá, galera. Aqui, ó. Caralho. Vamos lá, galera. Continuar aqui, ó. Esse cara tá a fim de descer lá do começo. Vamos descer lá de cima. Vai descer de lá de cima lá, galera. Depois nós sobe de novo. Então, galera, eu vou com vocês até lá em cima. Entendeu? Mano, olha aqui pra mim, olha aqui. Deixa o like aí no vídeo, mano. Se inscreva no nosso canal. O meu canal vai estar aí na descrição desse vídeo. E o canal dele vai estar na descrição do meu canal. Então se inscreva lá. Quem não é inscrito ainda, ative o sininho. Aqui no primeiro link da descrição. É fácil, é rápido, barato e seguro, tá? Não vai trazer nada. Barato não é porque você não gasta dinheiro nenhum, né? É, barato é. Você não vai perder nenhum dinheiro e não vai trazer nenhum vírus pro seu celular, tá? É. Então, galera, a mesma coisa eu digo pro meu vídeo aqui. Você deixar o like, se inscrever e ativar o sininho de notificações pra vocês receberem todos os vídeos que eu postar. Primeiro eu vou começar a postar em uma semana, entendeu? Depois, conforme quantos inscritos eu vou tendo, eu vou aumentando, entendeu? Então, galera, vamos lá então. Esqueci de dar o grau. Aqui, ó. Moto. Agora eu vou dar um grau aqui, ó. Na bexiga. Ruim quando acontece isso, galera. Subir aqui, ó. Aqui, ó, 1 grau. É, moleque, isso daí comando. É o bicho. Yeah! O bonequinho tá tremendo, tio. Esse aqui também tá tremendo, velho. Ah, mas é suave assim mesmo. Sim mesmo, depois nós dá um jeito lá. Ô louco, olha que motinha chave ali. Mano, eu adoro gravar. Que motinha chave que tem. Tá aqui, ó. Ó, galera, motinha chave aí. Ó. Fih, eles não conseguiram ver. Ó, a motinha chave aí, ó. Ó, que da hora. É. Vamos lá, então. Vou dar mais um grau aqui, ó. A gente vai. Bora lá descer então? Vamos descer então.
Vai, Nico. Só vou tentar virar aqui, ó. Galera, tá difícil. Bora lá então. Esse barulho vai aparecer aí no vídeo. Barulho de vento aí. Tá ventando. Acho que é o buraco. Vai. Vamos lá. Fazer a rotatória aqui, né? Mano, dá muita vergonha fazer isso. Muita vergonha mesmo. Tipo, as pessoas olham pra sua cara e dão risada, entendeu? Que fala assim, nossa, que palhaço, ó. Que merda que o moleque tá fazendo. As pessoas falam assim, velho. Pensando que isso é uma bosta. Entendeu? Vamos dar uma acelerada. Que bosta que foi isso, hein? Vamos lá, galera. 28! 33. Derrapadinha de leve. Derrapadinha. Último grau. Pra terminar aqui, ó. Acabou. Então, galera. Acho que por hoje foi isso daí. Depois eu tento gravar um vídeo lá que nós estamos falando aí. Só não vou estar falando pra vocês aí do que eu vou gravar, entendeu? Mas então, se inscreve, deixa o like e ativa o sininho de notificações pra você receber todos os meus vídeos aí que eu vou postar. Entendeu, galera? Pra vocês receberem todos os meus vídeos aí que eu vou postar, se inscrevam, deixa o like e assine. E ative o sininho de notificações, falou? Então, galera, falou!